Aleluia!
dois chutes de fazer. Vai pular. Ele vai pular. Não, bota o gancho. Isso. Aê, aura, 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 aura! Aura! Aê, passa! Amanhã aí a batida, olhe, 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 bota pra baixo, vai, vai, volante, isso! 30 segundos, Rubén. Aí, negão, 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 estoura essa pegada do bico do pescoço aí. Ou estoura a pegada do pescoço ou fala na mira gaia ali no joelho dele? Não, tem nada. Isso, corre pra cima. Boa, calão. Mauro.